Y ahora que vine para Antillas de 5, hasta un buque que llama Make It Work. Entonces yo pensé, ah, creo que está Make It Worse, que me hace que más peor que está. Y después yo así de política y ya me se viene algo nuevo, me se viene referéndum. El Partido Democrático siempre está para poner un país autónomo de reino, o asociación libre. Y así de los años que viene un grupo de trabajo y está un grupo de trabajo que avisa a traer un buque. De conclusie was dat toekomst op zich. En toen Joppe zei, ja, toezicht op komst. Ik hoorde nog zo'n meer van CFT, Abini. Dus Joppe had een partij visionario daar met in de structuur estatal. En het had een persoon die had politica, het had een important. En dan met het pueblo boneriano. Zo hende dan, het had een persoon die niet had de distinctie, kent dat qua, kent como da democrata ou como não da democrata e não tava essa distinção. Então, estava da usa literatura, usa idioma, estava da dominar pavimento, hobby bom e estava da expressar isso mesmo de uma maneira convincente e nunca estava da atacado. E ela será conhecido como hobby minister de Holanda e também como hobby político holandês que tem mais aprecio pe e que ela fortificar ela zona entre Bonaire, Antillas, com Holanda, estava da presidente de estado, estava da minister, eu estava da deputado, membro do conselho insular e agora que nota que não está mais nos tem guac com nos por viva com Iopi. Como você quer ela muri mirando e desarrollo na Bonaire? Mi te quiero que el amor es tranquilo, que me han dicho su consenso para sobra. Nunca yo no a oponer la ganas de decir que es cosa que está malo. Natural de cierta oponencia, esto dice que es cosa que está inaceptable o es cosa que está contra la buena gobernación. Pero he notado un amor con rincor, he notado un amor que dice que está botando robes. Esto queda arriba el caso. Eta queda atacar e costa. Ela queda tur dia e estava na altura de lo que passa no terreno político na Bonaire. Dus, para mim, sempre la busca seu amigo nan de ideia nan cuta quadra com seu pensamento social e eta social-demócrata e pe democracia ta sumamente importância, bom governação e também com a gente na Bonaire mas está importante. Of não na Bonaire, só na Antia. E ela tem uma boa relação com o Claude Waddy, ela tem uma boa relação com o Will Johnson, ela tem uma boa, quanto a cultura pessoa de Stasia, de maneira Clyde Van Putten. Pois ela era uma pessoa que por a trabrug para a Antia, e sempre com a Aruba também. Pois eu pita un antillano holandés hobby importante e no está seguro e notaba una persona de separación, estaba una persona de unión.